Professor, agora já sei como estudar as progressões através dos seus passos. Show! Tem alguma dica para internalizar cada uma das notas dos acordes da progressão? Como é que eu internalizo esses graus? Tocando assim, ó. Uma escala apenas. Dó maior, Ré maior, tá? Já tá aqui. O que eu vou fazer? Eu vou ouvir e tocar cada um desses graus sobre Ré maior. Tá, vou até fazer diferente aqui, ó. Vou botar um pedalzão, um acorde pedalzão aqui. Olha só. Só Ré maior. Tá, a primeira nota a gente já sabe muito bem, né? Fundamental, o som que dá base ali. Então a gente reconhece muito. Agora vamos lá. Olha a nona, né? A nota Mi. Como é que eu... Aqui tá rolando um acorde de Ré com sétima maior. Então eu vou colocar a Mi, a nota Mi que não está nesse acorde. Então eu vou internalizar o som que uma nona forma nesse acorde, um acorde maior. E isso também com os demais, com os acordes menores, a gente precisa estudar isso. Agora eu vou saber qual é a sonoridade de uma sexta. Então eu sei a sonoridade, sei que ela tem uma atração para a quinta do acorde. Eu sei que a nona tem ali é estável, mas quer resolver ali para fundamental ou para terça. E assim com cada uma das escalas. E depois a gente consegue fazer isso aqui, ó. Eu já sei a sonoridade que eu quero de cada nona desses acordes aqui. Olha só. Sexta. E aí vem com o tempo, eu já sei exatamente a sonoridade da sexta, da nona, da quinta. As notas dos acordes a gente já começa a perceber antes, né? Porque a gente tá o tempo todo tocando. Nossos estudos técnicos, a gente faz isso aqui, né? A gente faz isso muito nos estudos técnicos. Então, naturalmente, a gente tem intimidade com essa sonoridade. Agora, o que a gente faz pouquíssimo e quiçá faz, né? De repente nem faz ainda, mas agora você já pode fazer. É colocar esses graus
extras que a gente não está habituado tocando sobre o acorde, sobre o pedal. Então, outra forma, posso trazer em outra live também, que eu estudo com uma nota pedal, em vez do acorde, a gente colocar um som gerador ali, né? Só um dózão, dó paradão. E aí a gente vai tocando cada uma das notas sobre ele. Então a gente vai ver o intervalo de um tom sobre ele, uma terça, uma quarta. E a gente vai registrando isso. Então a gente internaliza, é prática. Tá? Por que a gente é bom em dó maior e é ruim em dó sustenido? Porque a gente só pratica dó maior, a gente não pratica dó sustenido. E aí não tem como ser bom. A gente nada fica bom fazendo uma vez só, né? Nada. Não é verdade? Opa, você acabou de assistir um trechinho de uma das nossas lives que acontece sempre às 19 horas no nosso canal do YouTube. E muitos amigos estão tirando dúvidas que carregava ali, ó, durante anos com eles. Então não fique de fora, hein? Participe também, deixe a sua sugestão de conteúdo, deixe a sua dúvida aqui nos comentários. Clique no inscrever-se aqui embaixo, ative o sininho e seja muito bem-vindo à família Viva a Música. Então já te espero na próxima live às 19 horas. Forte abraço e viva a música! Esse é o Alex do Sacial.